Há muito tempo, uma menina saiu com a mãe atrás de frutas para o pai que estava trabalhando. Mas a floresta as recebeu com silêncio frio e sombrio e arbustos vazios. Determinada a encontrar frutas, a pestinha saiu de perto da mãe e desapareceu entre as árvores. Os chamados da mãe logo ficaram para trás enquanto a menina corria sobre videiras, sob galhos, floresta adentro. Ao se sentir observada por olhos estranhos, a garota se lembrou das histórias de terror que a mãe contava de noite e sua garganta ficou seca. E o Lorde dos Morcegos apareceu. Ele a recebeu com afeto e mordeu a própria asa. Venha, criança, sacie sua sede, disse ele. Então ela bebeu o sangue viscoso e escuro e sorriu de alegria. Ao passar por um cemitério, nuvens carregadas fecharam o céu e o ar ficou muito frio. A garota tremia muito de frio. Então, um tecelão das trevas apareceu, estalou os dedos e da névoa criou um belo vestido. Venha, criança, aqueça-se, insistiu ele. E ela se vestiu e sorriu de alegria. Por águas profundas e tenebrosas ela seguiu, num conveniente barco a caminho de casa. Mas a fome se apossou dela e ela se entristeceu. Então o peixe-rei apareceu e ofereceu a ela uma das suas barbatanas. Venha, criança, coma o quanto quiser. E a garota comeu e sorriu alegre mais uma vez. Continuando, ela logo chegou ao coração sombrio da floresta. Um corcel de aço surgiu com um belo adorno de ouro. E a criatura nada disse quando a garota se aproximou e pegou o que ela achou ser outro presente. O cavalo ficou irritado e chamou os outros monstros. O terror encheu o coração da garota quando uma névoa encobriu as feras. De repente, uma bruxa apareceu. Má, porém magnífica. Presentes nós demos e mais você quis, disse ela. Então mais nós pegaremos. Não piscar. A garota foi aprisionada num espelho. Pronto. Ela dormiu. Qual é a dessa história sinistra? Ela só tem 6 meses. A vendedora disse que era uma história tradicional. Da região. Além do mais, a Rose nem ligou. Isso é porque ela não entende. Graças a Deus. Nos mudamos para ela não precisar passar por isso, lembra? Eu não tenho problema de memória. Isso é só paranoia sua. Não é. Deixa. Desculpa. Mas não é paranoia, é só cautela. Então, pode levar com cautela sua filha para a cama. Vou terminar o jantar. Tudo bem, Rose. Sua mãe não quer se lembrar. Não posso culpá-la. Você disse alguma coisa? Nada. Vou pôr ela pra dormir. Como eu disse para sua mãe, esse livro é medonho demais para você. Quase lá, meu bem. Boa noite, querida. Não esquenta. Eu tô no andar de baixo. Papai não vai deixar nenhum monstro de conto de fadas te pegar.
Deus, tá bem. Não é paranoia se tiver um fundo de verdade. Queria poder ficar assim para sempre. Melhor fazer uma boa faxina aqui antes que a Rose comece a andar. Todo mundo já se esqueceu disso. Tá dormindo. Como ela tá? Dormindo, feito um bebê. Que cheiro gostoso. O que, que é isso? Ah, pode ir tirando a mão. É tiorba de legume. Uma receita local. Nossa, você se aclimatou mesmo, hein? Vinho local também.
Mas se você pretende passar a noite toda emburrado, melhor não tomar. Você precisa relaxar um pouco. É só que nosso reencontro na Louisiana, a gravidez, a mudança pra cá, o treinamento militar foi tão rápido, sabe? Bom, pelo menos a gente tá junto. Você, eu, a Rose. Agora, tudo vai ficar... Sério mesmo? Acha que dá pra simplesmente esquecer o que aconteceu na Louisiana? Já faz tanto tempo. Eu só não entendo por que você tá tão... Mia! Pro chão! Mia! Mia! Meu Deus! Chris! Que porra é essa? Foi mal, Ida. Não! O quê? O quê? Vai, anda! Tudo limpo. Rose, o que você está fazendo com a minha filha? Pacote seguro, senhora. Levem ele. Eu falei para tirar as mãos dela! Ethan, não! Oi, doutora. Olá, Sr. Winters. Estou com os exames da sua filha. O senhor poderia vir aqui na quinta-feira para falarmos dos resultados? Tudo bem. Eu irei. Era a doutora. Ela quer falar com a gente. Então, pensa positivo, tá? Já falamos sobre isso. Eu sei. A gente praticamente só fala disso. Eu já falei, não é a Rose que me preocupa. Tá, mas o que te preocupa, afinal? Olha, ela vai ficar bem, eu sei que vai. O que mais importa? A gente importa, Ethan! Você importa! Você não... Mia, do que você tá falando? O que que tá pegando? Fala comigo. Droga. Eu tenho que atender. O que você está falando? Cadê o Chris Redfield? E a Rose? Aconteceu aqui, cara.
Thank you.
isso. Caralho, onde eu tô? Talvez tenham saído.
O que aconteceu? Eles saíram correndo da casa? Amigo! Amigo! Quem é você? Quem te mandou? Ninguém. Teve um acidente lá atrás na estrada e... O que tá rolando? Não... Essa não! Estão vindo! Quem? Que merda foi essa? Tem uma arma? Quê? Diga que tem uma... Não, pra quê? Eu sou o que eu tenho. Pega! Pega! O que tem lá fora? Ei, você tá me ouvindo? Ei! Ah! Ah! Qual é desse lugar, caralho?
Não.
Será que acabou? Olá. Se tem algum sobrevivente aí, vem até a minha... até a casa da Luísa, perto dos campos. Sobreviventes? Eles não param de aparecer!
Na vida e na morte, proclamamos glória. Oi. Não devia estar aqui. Não é seguro. Que merda. Aí, tá me escutando? É você. O pai da criança. Criança? Peraí, tá falando da Rose? Ela tá aqui? Rose! Rose! Isso. Ela corre um grave perigo. Desde que a mãe Miranda trouxe ela para o vilarejo, as trevas nos dominaram. Tá falando do quê? Dos monstros? O sino do castelo prenuncia o perigo. Eles estão vindo. Não. Peraí. Cadê a Rose? Quem é a mãe Miranda? O sino toca por todos nós. Eles estão voltando de novo. Está aqui?
visto leva ao castelo.
Oh, calma. Eu não vou fazer isso. Tô feliz de achar alguém normal. Tem algum outro sobrevivente? Não. Estão todos na casa da Luísa. E ela não responde. Fecharam o portão. Shh, filha. Ele é um forasteiro. Oh. A gente está exposto aqui. Seu velho consegue andar? Uma entrada. Fiquem aqui, em silêncio, e não se mexam até eu abrir os portões.
Venham, venham! Rápido, rápido! Você demorou, hein? De nada. Ele não costuma confiar nos outros. Desculpa. Nós ficaremos seguros, não é? Melhor do que lá fora, com certeza. Aí, tem alguma ideia do que está acontecendo aqui? Não faz sentido. A mãe Miranda sempre protegeu a gente, mas... Me responde. Me ajuda aqui. Pai? A gente tem que entrar. Aguenta só mais um pouco, papai. Olá. Boa de casa. Talvez uma voz familiar. Luísa! Abre! Sou eu, Helena! Para com a gritaria. Vai atrair os monstros. Julian, calma. Quem é? Um amigo. Pra trás. Pai. Caramba, Julian. Deixa a gente entrar. Não. Vou sentir o cheiro do sangue. É muito perigoso. Meu pai vai morrer aqui. Não é problema meu. O que está acontecendo? Essa gente quer deixar um moribundo entrar na nossa casa. Ora, essa gente são os nossos amigos. Vamos, podem entrar. Venham, por aqui. Você não é do vilarejo. É, não. Sou o Ida. Julian, seja útil e vá conferir os arredores. Mandei ir. Bom, se a Helena confia em você, também confio. Entre, Ethan. Espere aqui, eu vou ver os outros. Por aqui. Entre, o pessoal tá esperando. Que porra é essa? Forasteiros, assim a gente vai morrer. Calado, Anton. Ele ajudou o Leonardo e a Helena. A gente tava se virando bem sozinho. Venha, Ethan. Sente-se. Sobraram só vocês? Do vilarejo todo? Só a gente? Só a gente? Não sobrou ninguém! Um incapaz... imprestável, uma vaca chorosa, e você traz um velho ensanguentado e um forasteiro como se não fosse nada e acha que vai ficar tudo bem. Não tá nada bem. Os infelizes lá fora foram destroçados e amanhã a gente vai morrer. Igual ao marido dela. Cala a boca, Roxana! Já chega! Essa casa protege a minha família há gerações. Bêbados ou não, são bem-vindos e estão a salvo aqui. Que seja. Alguém pode me explicar que porra tá acontecendo aqui? Nós não sabemos. Éramos só uma pacata e devota à vila. E aí, de repente, os monstros vieram e atacaram. E então, vieram mais... Peraí, Luísa. E mais. Cadê o seu marido? Eles... Não. Não, ele está por aí. Em algum lugar. Ele foi buscar ajuda. É isso. Ele foi buscar ajuda. Vamos rezar.
Por ele e por nós. Boa ideia. Vamos. Vamos. Eminentes, ouçam nossas vozes, unidas em reverência. Nós os invocamos da treva infinita para que tenham o nosso destino. A lua da meia-noite se ergue em asas negras. Nós fazemos o sacrifício e aguardamos a luz. Na vida e na morte, proclamamos sua glória. Mãe Miranda. Agora, o chá já deve estar pronto. Me ajuda, Helena, por favor. A reza? Já ouvi antes. Tinha uma senhora perto do cemitério. Tá falando da velha? Aquela piranha tem a cabeça fodida. Mas tem sabedoria em sua devoção. E espero que sirva para protegê-la como vai nos proteger. O que eu tô fazendo? O que foi, Leonardo? Você tá bem? Pai! Helena, não! Pra trás! Me solta! O seu pai. Você agiu bem. Helena! Helena, não! Não tem mais jeito! Papai! Está tudo desmoronando! Não. Não dava para salvá-lo. Não era mais o seu pai. Me deixe em paz! Não! Vamos sair daqui. Juntos! Eu tenho que sair daqui.
E aí, galera, tá me ouvindo? Testando, 1, 2, 3. Tá certo, eu fiquei todo esse tempo sem áudio, agora eu consegui resolver. Droga, o fogo tá se alastrando rápido. O jogo é insano, hein? Vamos embora aqui com essa picape velha aqui. Agora dá pra falar. Ai, caralho. O que você tá pensando? Pra trás. A gente pode sair com isso aqui. Vai sair pra onde? Ah. Ah, boa. Ethan, você tá bem? Tô bem. Me deixa dar ré. O fogo. Não dá tempo. Só dá pra ir pra cima. Segura. Rápido. Vai, tio, corre. Vamos. Calma. E tenta não inalar a fumaça. Eu sei. Ah. Obrigada, Ethan. Você é gentil. Espero que sua família esteja bem. Eu também. Quando você sair daqui, talvez as conheça. Opa. Vem, vai dar certo. Ali, essa é a nossa saída. Graças a Deus. Mas e aí? O vilarejo ainda está cheio de monstros. Não dá pra lutar contra eles, são muitos. Ei. Aí, não fala assim. A gente acha um lugar seguro pra você até eu achar minha filha. Aquele castelo deve ser seguro. Não. Naquele lugar só tem sangue e morte. E eu não quero ficar só enquanto você... Pai? Ô, velho, tá vivo. Não. Sai, bicho. Não é mais ele. Não mais. Helena. Ele disse meu nome. Pai! Espera, não é seguro. Tchau, filha. Vou queimar agora. Vem, me dá a mão. Ethan, vai. Salva sua filha. Helena, não desiste. Segura aqui. Porra, velho. Aí fudeu mesmo, hein. Bora lá então, né? Ficar sozinho mais um pouco. Todo mundo tá morrendo! Isso. Isso já é demais. Oh, caralho. Tem que sair mesmo da casa? Eu vou ficar aqui quietinho aqui dentro aqui. Não dá pra entender. A missão. Vai, velho. Maluco. Por que tá acontecendo essa merda de novo? Caralho. Ah.
Vamos ver, abre isso aí. Lá vamos pro castelo. Que isso? Quem tá aí? Não! Mãe Miranda! Ei! Ixi, quem é essa louca, tio? Sai, louca! Quem? Que coisa era aquela? Cadê? Sumiu. Pula aí, ó. Morte. E aí, véia? A véia. A morte visitou todos eles. Aí, véia, loucona, tio. Vamos abrir essa parada aqui. Põe um negócio aí. Aí, ó, tem que virar o rosto do diabo. Virou. Vamos pôr o outro aqui. Cadê? Aí, ó. Só tem sangue e morte, né? Ora, ora. Que isso? Não achei que tinha sobrado alguém. Você deve ser bem forte. Porra, é essa, velho? Quem é você? Oh, você não é daqui. Melhor ainda. Ai. A mãe Miranda vai adorar você. Porra, é essa, mano? O Magneto? Para de choro, estamos quase lá. Esse homem não presta pra nada. E as minhas filhas, por acaso, adoram entreter forasteiros. Além disso, eu garanto que se confiar esse homem... O resto é só por mim. Minhas filhas e eu provavelmente temos a paz de sangue. Eu quero ver. Quer dizer... Você vai... Calem a boca! O quê? O resto, velho. Você vai foder com ele escondido. Cadê a diversão nisso? Dê ele pra mim. Que eu farei um espetáculo pra todo mundo se divertir. Ah, sem graça. Pra que precisaríamos de pão e circo? O sofrimento desse bicho homem é certo. Blá, blá. E se o pau de um cara for cortado no castelo? Mimim. Ouvi todos os argumentos. Alguns foram menos persuasivos que outros, mas... Eu tomei uma decisão. Heisenberg, o destino do homem está nas suas mãos. Mãe Miranda, eu protesto. Heisenberg é uma criança e a devoção dele a você é questionável. Dê o mortal a mim e eu me encarregarei de prepará-lo. Fecha essa matraca e aceita que você perdeu. Vai procurar comida em outro canto. Cale-se agora, criança.
Os adultos estão conversando. E eu sou criança? É você quem está questionando a decisão da Miranda! Você não saberia que é ter responsabilidade. Ah, claro, Adolfona! Não sei quem é maior, você ou seu ego! Briga. Eu não tenho direito a uma opinião. Silêncio! Eu tomei minha decisão. Não aceito questionamentos. Lembrem-se de onde vieram. Obrigado, mãe. Licanos e cavalheiros! Agradeço a paciência. Agora os jogos vão começar. Vejamos o que é, rapaz. Ethan Winters. Se prepara. Seis. Nove. Oito. Sete. Seis. Cinco. Quatro. Três. Dois. Um. Hora do gol! Corre, tio. Caramba! Isso mesmo. Corra pela sua vida. Muito legal, Ethan. Isso, velho. Mano do céu. Nada como um churrasquinho. O que aconteceu, caralho? Não entendi, foi nada. Tava tentando abrir o treco ali. Caramba! Isso mesmo. Corra pela sua vida. Quebra. Merda! Minha nossa. Você realmente é tão forte quanto dizem. Você não achou que eu ia deixar você fugir, né? A Dona e o Murrow precisam de entretenimento. Então agora tá na hora do belo e sanguinolento Gran Finale. Caraca, como que eu passo aqui, caralho? E aí? Quero saber como é que vai passar aqui agora, cara. Puta. Caramba! Isso mesmo. Corra pela sua vida. Calma aqui, calma que eu vou passar isso aqui, caralho. Muito legal, Ethan. Thank you.
Você ainda tá vivo? Impressionante. Merda! Minha nossa, você realmente é tão forte quanto dizem. Oi, aí. Deixa eu ver onde eu tenho que ir aqui, né? Caraca, velho, como é que eu vou fazer? Caralho, mano, não tem como passar aqui, velho. Nada como um churrasquinho americano. O que aconteceu aqui, irmão? A caga. Peraí, aquelas aberrações estão com a Rose? Como que eu consegui? Ah, caralho, tinha um cantinho aqui, ó. Ih, pá, foi na sorte isso aí. Ah, eu tô com as minhas armas aqui, irmão. Veja. Agora tá da hora. Vou fazer munição de shotgun. Caraca, moleque. Mas eu fui doido. Ah, voltei aqui? Não. Por que ele te usou pra descer aqui de novo? Cadê? Abre essa bagaça aí agora, velho. Sai, curva. Que é isso aqui? Eu estava esperando você, senhor. Caralho, como é que esse bicho saiu daí de dentro, viado? Não sabe o meu nome. Todo mundo que se preze já ouviu falar em você. Um herói em busca da filha. Mas é verdade. Tá fininho, hein, tio? Suspeitas. É, e você também. Sou só um humilde comerciante. Aqui? Perdoe meus modos, pode me chamar de Duque. Vamos ao armas, munição, ungüentos, tudo o que precisar eu arranjo. Eu quero um remédio pra emagrecer, tio. Tem aí? Você deseja fazer uma compra? Você tem, deixa eu ver, vamos ver as armas aí. Poxa, essas armas velhas já tem. Arranjei novos itens para você, senhor Winters. Deixa eu ver. Você tem aqui suprimentos. Ah, bagagem extra. Munição de espingarda. Ah! É bom, hein? Quanto que eu tenho? Eu não tenho dinheiro, tio. Como é que eu vou fazer? Não tem dinheiro não, véi.
Você é louco, milzinho, um bagulho, não quero nada disso não, velho. Muito caro, tio. Bem caro, sério. Assegurar mercadorias é mais importante que tudo. Tudo mesmo, amigo. Ah, tá aqui, ó. Aumentar o nível dos bagulhos. Não quero nada. Não quero nada de você não, velho. Sai fora. Ele tá precisando fazer um regime. Peraí, quero salvar isso aqui, pessoal. Salvar e eu vou jogar mais amanhã. Hoje eu não vou jogar mais não. Eu tô cansado já. Os bichos tá querendo me comer. A Rose tá aqui. Sai fora. Não, não. Isso aqui. Ah, Mona Lisa aí. Cadê? Tem maquininha de escrever aí, não? Cadê a máquina de escrever, tio? Ele tá aqui. Não tem máquina de escrever aí, não? Cadê? Que isso aí, velho? Sai. Não, não. Vou voltar. Deixa a porta aí. Deixa eu ver o que tem aqui. Trancada. Ó, dinheiro aí, ó. Pô, eu vou ter que ir lá mesmo, velho. Que isso aí? Não acontece nada. Boa. Vou ter que ir lá mesmo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Cadê? Como é que eu escrevi aí? Não, quero salvar, mano. Oxi, tá tudo fechado aí, como que eu vou fazer? É isso aí. Para que a salvação possa... Que isso aí? Oxi, com que essas loucas aí? Vixi! Sangue de homem! Mãe? Eu trouxe uma presa fresca. Que gentileza, filhas. Olha quem é, tio. A gigantona. Vamos dar uma olhada. Ah, ora, ora, Ethan Winters. Se safou dos jogos idiotas do meu irmãozinho, então não foi? Vejamos se você é mesmo especial. Sim, mãe. Que isso aí, filha? Tá... Está ficando meio em si. Vamos devorar a carne dele depressa, mãe. Mas fui eu que capturei ele. Ora, ora, meninas. Antes tenho que informar a mãe Miranda. Mas depois, bom, haverá o bastante pra todo mundo. Levantem-no. Oxi, eu achei que eu tava de pé. Oh, cuidado com o que deseja. E tem menos.
Aí, bicha é loucona. Não, espera, o que estão fazendo? Mano, cheio de mosca, vai tomar banho, né? Não, fudeu mesmo. Ai, caralho. Vai rasgar a mão. Puta. Você é louco. Bando de bruxas malucas. É, dá um remédio aí, joga em cima. Mano, esse bicho é loucona mesmo, hein? Cadê? Quero salvar, velho. Quero jogar mais amanhã, não quero jogar mais... Aqui. Não. Tá só. Cadê? Quero salvar. Oi, tem uma máquina de escrever aí dentro, não? HP, o quê? Ah, vamos ver o que dá pra falar. Vou usar isso aqui, cadê? Ué, cadê a chave de fenda? Pô. Que tem aí dentro? Uma saída aqui, ó. Tá, meu, pera. Donzela da colheita. Tamanho do ratão. Ah, não. Que fogo. Não. Toma aí. Vamos ver o que tem desse lado aqui primeiro. Olha aí. Ah! Oxi. Pra onde levaram a Rose? Pô, oh, quero salvar, velho. Cadê? Máquina de escrever aqui? Não. Aqui? Olha isso aí. Que é isso aqui? Ah, ela tem alguma coisa em cima aí, ó. Eu quero salvar, depois eu vejo isso aí.
Dá pra salvar aqui, não, tio? Fechado. Adega. Quarto, o que é isso aqui? Opa, azul. Deixa eu ver, tem alguma coisa aqui. Trancada. Começo, tio. Cara, tô baixando alguma coisa aqui. O negócio é aqui, como é que eu ia fazer agora? Caraca, será que se eu sair vai dar ruim? Galera, eu vou parar por aqui e amanhã a gente continua. Fechou? Boa!